ahead, yes. Se fizeram o que você falou. Ele é uma ideia, viu? Eu falei pra ele, eu fazer o que disse. Eu disse que tem uma de ganhar dinheiro, né? Como gerente. Isso. Bom, pelo menos eles não foi só de pouco, eles fizeram, né? E se chegasse aqui de novo com o cardápio ali, né? É, gerente do restaurante já. Está tudo bem.